Top 5 animais com cortêsitos finos. Número 5. Gato empresário. Este gato se está sendo um cortésito empresário. Eu tiene uma entrevista de trabalho e tiene que ir elegante joder. Número 4. Perrito calvito. Este perrito está muito triste. Su madre lo mandou aquilo de pelón. Pobrecito. Lhe van fazer bullying. Número 3. Rata diabólico. Esta conchesumare não quer cortar-se ao pelo. Quer deixar melena para parecer drogadicta. Rata feia tonta. Número 2. João Galán. El está sendo cortésito de Serresiete para ser el mais guapo de todos. Así tener todas las menitas. Simplesmente João. Número 1. Mexicano finito. Este conchesumare está cortando el pelo em la peluqueria de su primo. Cortésito grátis joder.